A Nardelli ajuda muito com a estabilidade, porque se ela não passasse toda a estabilidade para mim, financeiramente, eu não poderia ter um filho agora no momento. Com a Nardelli, aconteceu muitas mudanças, assim. Meu pai, antes, ele era um pouco mais, vamos dizer, bravo, assim. Qualquer coisa irritava ele. Ele foi aprendendo a ter mais paciência pelo fato de mexer com pessoas, né? Então ele teve que aprender a lidar com as pessoas. Daí foi aonde que tudo começou a dar uma ajuda em casa, assim. Começou a evoluir mais, reformas. Ele foi se tornando uma pessoa melhor. Ah, pra nós era uma segurança pra gente, né? Entendeu? Que eu já, quando eu entrei aqui, nossa, eu já falava para todos os colegas meus, eu me arrependo de não ter entrado na empresa 10 anos antes. Que eu, quando eu entrei, tinha 36 anos. Eu entrei no urbano, entrei, passei por enfrentamento, entendeu? Cresci de uma certa forma. Eu não conhecia nada pra fora. Comecei a sair viajar, né? Bernardo, o que aconteceu na minha vida foi que estava passando. A minha irmã, ela tem uma certa dificuldade para engravidar. E daí meu pai e minha mãe, eles queriam também ser avós. Já fazia um tempo que não tinha criança em casa. Da hora que soube que o Bernardo estava chegando, daí foi uma alegria grande. Quando a gente resolve ter um filho, a gente quer que ele tenha as melhores coisas. Para isso, você tem que ter mais ou menos um salário de acordo para poder sustentar a família. E convênio médico também, porque se a criança ficar doente, ela tem que ter um suporte. Vale a alimentação daqui também, que é muito bom, que com o vale a alimentação que a gente tem aqui, a gente nem precisa ficar mexendo no salário da gente. Então, para mim foi ótimo. E para o meu filho está sendo também, que ele fez a faculdade, né? Logística, então ele entrou no ramo dele, né? Minha responsabilidade no, da auto-ônibus, eu tenho que estar mantendo o estoque rodando. Assim, eu não posso deixar ele nem muito alto nem muito baixo. Eu tenho que ter peças para os ônibus poderem ser consertados, passarem por preventivas. A gente procura armazenar do melhor jeito possível, do qual tem os recursos para ser armazenados e vai verificando sempre as datas de validade, se for material químico, material para limpeza. Agora, do restante das peças, procura não deixar oxidar, armazenando da melhor maneira possível. Tudo na Nardelli, nós trabalhamos, eu, meus filhos, minha esposa e eu, e aqui fizemos, levantemos, graças a Deus. Nessa mesma rua, 301, tem outra casinha ali em cima boa também, graças a Deus. Mora minha mãe. E tá, não tô satisfeito, tranquilo, graças a Deus. Só tenho que agradecer só, Deus e a Nardelli.